Prestem atenção, com paciência, nas minhas palavras preciosas. Prestem atenção, concentrem-se, pois quero que fiquem cientes que quando um rei sai, outro entra. E
dá-lhe a razão para ficarem contentes. Preparados para terem boa vida. Uma vida sensacional. Chegou nova era, a velha já era. E a gente onde fica? Já tudo se explica. A vossa presença terá recompensa quando eu ocupar o meu trono. Injustiças farei com que parem. Nós estamos preparados. Quem quiser comer boa carne, vem cá. Meu amigo, comer a melhor carne que há. Você vai gostar, vai ser para torrar e tinha uma conta para pagar. Vamos nós fugir. Que felicidade agora eu sei amar-te.